até caiu o muro de Jericó. E como é que caiu o muro de Jericó? O povo disse, ó, vocês vão rodear a cidade, depois do 7º dia vocês vão gritar, vão tocar as trombetas, e as muralhas vão cair, e vocês vão gritar com grande grita. Ou seja, passaram o Jordão a pé enxuto, agora o que? Está a porta de Canaã. Ó, uma muralha, e agora? Como é que vão passar essa muralha? Soa a trombeta, a muralha caiu, Israel entrou em Canaã, além do Jordão.